Olá a todos! E um monte de gente no direct perguntando hoje: Igor, a ex-namorada do Wallace Arraes está grávida? E aí eu fui checar, né? Tudo eu checo, eu vou saber de onde veio, se é fake, se é verdade. Aí eu entro lá nos stories da Islane, né? Na Islane Medeiros. Quando eu olho, na verdade ela colocou assim: vida da mamãe. E nos stories posteriores, tinha uma foto de uma criancinha, que é o sobrinho dela. Ou é de consideração ou de sangue, não sei, mas é como se fosse um sobrinho. E ela coloca a vida da mamãe. E aí começa as pessoas no meu direct, alguns fakes se aproveitam para dizer: oh, ela tá grávida. Justamente para causar, para dizer que o Wallace Arraes seria... Vocês sabem toda a história, né? Então, de um fiozinho, os fakes se aproveitam para fazer fake news absurdas. Então, a ex dele colocou nos stories falando o seguinte: vida da mamãe. Nas fotos posteriores era da criança. Para vocês verem até que ponto, de onde sai às vezes uma fake news, que vai aparecer às vezes na televisão isso. Embora aqueles que colocam na televisão sabem que é mentira, tá? Então é isso, meu trabalho continua sendo esse, investigativo, se é verdade, se não é, da onde surgiu, quem inventou, tá? Então, a ex-namorada de Wallace Arraes não está grávida, foi só mais um fake aí na internet. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Igor Araújo, Giro dos Famosos. Quem ainda não me segue lá, segue na Giro 2, 2 Famosos, _, ou Giro 2 Famosos, 02. Muito obrigado.